Bora lá. Mais um dia de luta. Já descarregamos mais material ali para dar continuidade ao pendre. Isso aqui que eu plantei aqui é um pé de siriguela. Botei só o pau, aí já saiu todas as folhas secas, já secou tudo, e agora já tá nascendo, ó. Bem verdinho. Tá saindo aqui na ponta. Depois eu mostro o resultado aqui de como vai ficar esse pé. Ó, mostrando de longe, só a vara seca. Daqui a uns 2 anos isso aqui vai estar bem grande, se Deus quiser. Vamos dar uma conhecida aqui. Uns pés. Goiaba. Outro pé de siriguela. Inclusive a mangueira tá até ligada, aguando de pouquinho. Banana. Caju. Cana de açúcar. Acabei de aguar aqui, que não tem mangueira para esse lado. Aqui é limão. Tá aguando também, ó. Limão. Um reservatório, caso pare de vir água. Outro pé de limão. Esse tá grande, viu? Esse balde aqui com água aqui, tem uns cachorros aqui dos vizinhos. Aí eu deixo sempre um baldinho com água aqui pra eles beber água, bichinho. Outro pé de siriguela. E aqui é o alpendre. Esse aqui é um dos cachorros. Folgado. Tem um negócio na pata dele, que ele sofreu um acidente aqui. Ó, o bichinho, tá vendo? Bem magrinho. Mas a gente sempre traz comida pra ele quando vem pra cá. A pata dele, tá vendo? Machucada. Foi um acidente. O carro. Disseram que foi uma moto que barrou nela, que é uma cachorra. E aqui ela é o velho. Ei! Bora! Aí esse material que chegou hoje, que nós viemos receber, é pra aterrar aqui, fazer o piso desse alpendre aqui de trás, da parte de trás da casa. Aqui vai ser uma churrasqueira. Estamos fazendo. Ó, ali é onde vai ficar o material. E essa parte aqui da lateral, ó, vai ser o alpendre. A gente vai puxar essa lateral todinha de alpendre. Aí aqui é a churrasqueira improvisada. Pé de acerola. Acerola. Mais um pé de limão. Inclusive ele está sendo aguado agora. Dá uma olhadinha. Aqui é um improviso, né? De um pé de maracujá. Ele começa daqui, ó. Vizinho um pé de manga. Aí ele sobe, vem enrolando aqui, ó. E vem pra cá. E fica aqui, nessa parte aqui que a gente fez. Mais um pé de limão. Tá sendo aguado. Outro. Não, esse aqui é. Não. Laranja. Esse aqui é pé de laranja. Manga. Mais uma casa que a gente tá construindo. Aqui é a casa do Júnior. Aqui é o jardim da mãe. E essa parte aqui que a gente deixou vazio. Essa parte aqui vazia aqui, a gente quer fazer uma piscina. A gente vai arrancar a cana de açúcar e vamos fazer a piscina aqui no meio, se Deus quiser. E ao redor vai ter os pés de coco, que já tá crescendo. Já tá chegando água. Água.
Um pé de limão, de coco. E aqui já tá bem cheinho. Até a abelha tem, ó. Porque coco, pé de coco ele toma muito, precisa de, requer muita água. E aqui é tamarindo. Já tem já, ó. Ó. Aqui é jambo, pé de jambo. Tá crescendo. Veio direto, esse aqui, esse pé já veio pronto, diretamente de Fortaleza. E é isso aí. Em breve estarei postando mais. Por hoje é só. Valeu. Até depois. Valeu. Já vai já. Bora. Da hora.